Vai, vai. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Coloca a perna, vai. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Comece agora o curso de coreografias fitness com valor promocional. Ideal para estudantes e profissionais de educação física. Link do site na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então galera, você viu essa coreografia? Tô até ofegante aqui. Vou falar pra vocês a sensação. Você fica ofegante, sua frequência cardíaca sobe, né? Então agora mesmo eu devo estar a 120 para 130 batimentos, é mais provável, tá? Não é isso que eu sou condicionado, né? Imagina uma pessoa sedentária ou uma pessoa que não tem tanto condicionamento. Então é uma possibilidade a mais na sua carreira, nas suas modalidades de aula coletiva. Ah, professor, você está falando que é para criar uma modalidade só desse estilo? Coreografias fitness, isso é uma modalidade? Não, você não precisa fazer uma aula só disso, mas você pode usar isso que eu fiz. Já pensou se eu botar isso daqui no final da sua aula de ginástica localizada? Como é que a galera vai sair? Tu acha que a galera vai sair assim? Ou vai sair, caraca, que aula massa, não vejo a hora de voltar para a aula desse professor?
Então é isso, é o detalhe a mais, é o a mais que você precisa às vezes. Lembra aquele momento que você falou, poxa, o que eu posso estar fazendo para ter o a mais na minha aula? Às vezes é isso que está precisando. E o bacana é que esse curso ele é prático. Ele é um curso que você não vai ficar vendo lá teoria, enrolação, lendo e-book. Não, é um curso que você vai olhar videoaulas lá, vai escolher a coreografia que você quer e vai falar, essa que eu quero, eu vou usar na aula de amanhã. Faz download da música e pronto, só isso. Você treina aquela coreografia na sua aula e amanhã você arrebenta na sua aula. Faz a motivação que estava faltando para os seus alunos.